E aí pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Wagner e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. No vídeo de hoje eu quero falar sobre corujinhas. Já faz algum tempo que as corujinhas viraram febre no universo do Ponto Cruz. E com seu charme e fofura, elas vêm decorando os trabalhos dos mais variados tipos. Hoje eu quero compartilhar com vocês 5 gráficos inéditos de corujinhas para vocês bordarem nos seus trabalhos. Aproveite que eles são coloridos e fáceis de bordar e você pode utilizá-los em barrinhas de toalhas e também panos de pratos. Vai ficar uma graça. Os gráficos das corujinhas eu vou colocar no meu blog. Eu vou deixar um link aqui na descrição do vídeo para você ir pro meu blog e você baixar as imagens para você utilizar nos seus trabalhos, ok? Bom, espero que você tenha gostado. Obrigado por você ter assistido meu vídeo. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau!